Ah, não achei que era piriguete, mas pelo volume lá, piriguete é uma moça bonita, assim. Aí eles falam assim, tem piriguete? É uma rapariga. Não sei, pode. Aí eles falam, tem piriguete? Não, bicho, aí eu apareço. Ouvi o canal todinho lá, junto, minha mãe foi eu, assim, minha esposa, palhaçada, hein?